Meu Deus, cara! Eu tô no primeiro do dia, primeiro mano. Primeiro abate! Tô horrível. Vai ser isso. Os carros, vai ter os carros e... É bem óbvio, e o nome dos caras na placa. Você é bravo. Prepara, vai lá, grupo, vai lá, grupo. Aí vai ficar demais. Aí é foda. Ele é foda. O DJ...